estão em Fortaleza, sem mencionar o nome do Bicudo. Imaginar a patinação aqui em Fortaleza sendo um dos grandes nomes que sempre incentiva a patinação em Fortaleza. Esse é o Éder. Éder, há quantos anos você anda de patins, Éder? 18. 18 anos? É. Comecei com o tradicional, comecei agora com demais. Um pouquinho fora de forma, mas o que vale é a curtição e se divertir. Tá aí. As palavras do sábio, do mestre. O Éder, o famoso bicudo aqui de Fortaleza.